começando a gostar de ver. Vasconcelos é o COO e o Daniel Rosa é o CEO da EdSales. Vem pra cá! Parabéns, é muito importante pra mim. Tem um lado familiar, Toninho Rosa, sou filho do Toninho. E ele teve a coragem, né, de fazer o trabalho do marketing direto para o marketing de dados. Né? Então esse é um momento muito importante. O marketing, nosso mercado, né, o ecossistema da publicidade passa por uma grande transformação. Né? Aqui tem grandes líderes no mercado. Todo esse mercado precisa de empresas como vocês. Empresas que levam dados e informação para a gente conseguir falar com o consumidor. Então, um pouquinho disso que eu queria falar para vocês aqui, para não me estender muito. Muito obrigado. Em nome do EdNews, vou passar a palavra ao meu sócio, André Vasconcelos. Muito feliz de estar aqui no Prêmio do Ambiente com vocês, com essa oportunidade de ver esse reconhecimento dos profissionais brilhantes do nosso mercado. Como o Daniel, a minha história também com a Band tem longa data e, como muitos de nós, o processo que trouxe a gente até aqui foi a transformação do nosso mercado e a gente buscar alternativas para resolver as dores dos nossos clientes. E o resultado foi isso, o EdSales é o produto que a gente colocou no mercado no ano passado, bem no começo da pandemia, e ele tem o objetivo de unir os esforços de marketing e vendas apoiado em três pilares: conteúdo, inteligência comercial e dados, para a gente qualificar leads que convertam mais e fidelizem mais. E uma das grandes forças, justamente do EdSales, é o que a gente aprendeu aqui, né, com esse grupo, junto com esse grupo desse tempo todo, e é o que a gente entende bem, é trabalhar com inteligência de dados e cuidado na criação de conteúdo. Né? E o que começou como MVP no ano passado, está caminhando para agora uma nova fase, para virar uma ferramenta SaaS para as equipes de marketing e vendas de empresas B2B. Então, essa é a nossa proposta aqui, do outro lado dessa pandemia mais forte, em especial aos finalistas.